Aqui é uma forjaria ainda aí, né? Olá, seu querido. Não é progredito. Minha gente. Tem aqui meus buques. Aqui é o Spore. Minha chibola, fica. Ô, Zé! Olha o que você puxa! Meu. Batimão. Batimão, olha! Oh, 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 já é Felipe, cara. Ah, Felipe. Tá por nem mesmo. Você voa de boa? Deve ser um dos meses de Barcelona. Chicone, vai ter aqui, mano. Chicone. Ah, para falta que isso não quer ele. Que bom que tu. Pode ser que eu chegue aqui pela cozinha. Vai lhe dar uma manga muito. Chegou-se no dragão, já chegou, né? Isto, para falta que estes no guis foi toque. Que uns disseram nada. Que hoje Adnan Nunes aí em Manchester United. É, acho que é um talento em Willian Botror. Duperbola gigante! Leo Messi e Cristiano Ronaldo! O por fato que isso, Cristiano Ronaldo arruma no lugar para o topin. Estila, escante, estila! Far foto, estila! Far foto, papar! Cuidado, salti! Que salota, por favor, em engenharia.
kemi e pak bjera Tirana. O, bo mirë shjej. Gati.